Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Olá, irmãos e irmãs, a paz de Jesus a todos. É com muita alegria que venho nessa terça-feira levar até você, até o seu coração, a palavra de Deus, pois Deus quer falar contigo. Que possamos neste dia fazer proveito do presente que Deus nos deu, que é a nossa vida. Que você possa agradecer, mesmo em meio às tribulações, mesmo em meio às dificuldades. Possa ter certeza que Deus está com você, que Ele não desiste dos seus filhos. Ele te ama. Obrigada a você que nos acompanha pelo Facebook, YouTube e WhatsApp. Compartilhe, seja um evangelizador você também. O evangelho de hoje é retirado de Mateus capítulo 11, versículos 20 ao 24. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, Jesus começou a censurar as cidades onde fora realizada a maior parte de seus milagres, porque não se tinham convertido. Ai de ti, Corazim! Ai de ti, Betsaida! Porque se os milagres que se realizaram no meio de vós tivessem sido feitos em Tiro e Sidônia, há muito tempo elas teriam feito penitência, vestindo-se de cilícios e cobrindo-se de cinza. Pois bem, eu vos digo, no dia do julgamento, Tiro e Sidônia serão tratados com menos dureza do que vós. E tu, Cafarnaum, acaso serás erguida até o céu? Não, serás jogada no inferno. Porque se os milagres que foram realizados no meio de ti tivessem sido feitos em Sodoma, ela existiria até hoje. Eu, porém, vos digo, no dia do juízo, Sodoma será tratada com menos dureza do que vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra de Deus. Jesus, nesse evangelho, dá um duro sermão, comparando as cidades de Corazim, Betsaida e Cafarnaum, com Tiro, Sodoma e Sidônia. Porque essas cidades recusavam a palavra viva de Deus. Recusaram porque queriam um Cristo que fosse conforme o que haviam imaginado, conforme as suas leis, que fizessem as suas vontades. Um Cristo que não incomodaria a maneira de viver deles. Queriam a restauração de Israel do modo deles, para que eles dominassem o mundo. E é assim até hoje. Muitos de nós conhecemos a Deus e rejeitamos, porque Ele não faz as nossas vontades. Ele nos mostra o que é melhor para nós, porém, nós queremos viver da nossa maneira. Queremos ser o Deus de nós mesmos. Deixamos de viver seus ensinamentos conforme a palavra, que é viva e eficaz. Hoje, Jesus nos pede que não o rejeitamos, pois só Ele sabe o que é melhor para nós e o que nos levará à vida eterna. Agora vamos terminar rezando juntos. Reze comigo. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Que Deus possa abençoar você e sua família. Tenham todos um santo e abençoado dia. Fiquem ligados nas nossas redes sociais para não perder nenhum dia do Evangelho, pois Deus quer falar contigo diariamente através dele. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.